Então, ó, eu vou pedir sempre pra você dar uma força, divulgar aí essa iniciativa durante isso a semana. É isso aí, a live Alemão DJ bombando com o DJ Xandão na área. É isso aí. Quero mandar um abraço para o meu amigo Banis, que tá conectado na sua live e sintonizado aqui com o canal Alemão DJ. Eu é vou nóis. Até mostrar aqui, Ban. Eu mostra. Sei que você tá vendo aí, vamos lá. Olha aqui. Tá vendo? Isso é que é troca-troca. Obrigado, Alemão. Na live, Alemão DJ assistindo o Banis. É isso aí, meu irmão. Na sua live de troca-troca de equipamentos. Tamo junto. Aqui é troca aí, equipamento, troca live, troca informação, troca tudo. Obrigado aí. Grande abraço. Grande abraço. Olha isso. Ó, duas coisas que eu acho bonito, mas não consigo fazer. Scratch e tatuagem. Então vamos lá. Esse aqui é o Troca Troca Doidance. Bom, tá chegando ao final já, mais uma edição. Quero agradecer.